This is for the record. History is written by the victor. History is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written and ours is lost. Shepard will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die. Salve, salve, galera! Aqui quem fala é o Jonathan, começando mais um vídeo. Bom, galera, vamos estar aí com o último vídeo aqui da saga MW2. Como prometido, em abril eu vou estar trazendo para vocês aí já o MW3, que é a conclusão da saga. São três jogos nessa saga aqui. Call of Duty 4 MW2, Call of Duty 6, quer dizer, desculpa, Call of Duty 4 Modern Warfare, Call of Duty 6, Modern Warfare 2 e Call of Duty 8, Modern Warfare 3. Se eu não me engano, é essa a numeração dos jogos pela ordem de lançamento. Mas então, galera, nós vamos estar aí com o vídeo aí. Você tá vendo aí que o Price provavelmente está botando um terrorzão ali no Stafford, que o Stafford fez merda pra caramba, mas não vamos esquecer do fato principal dessa série, que é a guerra ao terrorismo. Como nós podemos ver lá no MW1, nós fomos atrás do terrorista, que na verdade era só apenas um fantoche do Makarov, que nós vamos estar caçando ele que nem um gato caça um rato no MW3. Mas então, galera, novamente aqui avisando, meu microfone deu problema e não gravou, infelizmente não gravou enquanto eu estava jogando, tanto que esse áudio eu estou gravando por fora com até outro programa para garantir que minha voz vai ser ouvida dessa vez. Mas então, galera, é isso daí. Só lembrando aí, deixando um pequeno aviso, quem tiver interesse de entrar no meu clã do Call of Duty Mobile, que é o Tortures BR, todos os vídeos dessa semana aqui para frente estão com os requisitos atualizados, estão com as regrinhas atualizadas, tá mais simples e fácil de vocês entrarem aí. Inclusive, assim que vocês entrarem no grupo do WhatsApp, vocês conseguem ver todas as regras, todos os links dos grupos que a gente tem, até mesmo o link do Instagram do clã. Mas então, galera, é isso daí. Não vou me alongar muito. Fiquem com a gameplay. Espero que vocês gostem. Se gostar, de que like maroto, mais favorito. Não se esqueça de se inscrever no canal. E falou, e assistam o vídeo até o final.
years ago. I lost 30,000 men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. Tomorrow, there will be no shortage of volunteers, no shortage of patriots. I know you understand. I thought I told you this was a one-way trip. Looks like it still is.